eu sou Alexandre Cardim, arquiteto, e fui convidado para participar da 15ª edição do Morar Mais. Foi um convite da Sabrina e da Lígia Schubach para fazer o pórtico, a bilheteria de entrada da mostra. Já que era a entrada da mostra, eu quis fazer um pórtico, né? Fazer uma coisa marcante, e foi isso que eu fiz. Eu marquei bem os 15 anos com os conceitos do Morar Mais, com os pilares principais da mostra. Como todo arquiteto da mostra, a gente precisa de parceiros. E um grande parceiro para o meu espaço foi a Vidraçaria Maracanã, né? Que fez um tapete maravilhoso de 20 milímetros para receber os convidados. Então, ao entrar por esse tapete, você vai se deparar com duas portas para receber vocês, e vocês vão desfrutar de uma mostra comemorando os 15 anos do Morar Mais.